Bem, aqui está de novo o vagabundo. Vamos lá, vamos responder o vagabundo aqui, ó. Olá, deixa eu ver aqui qual é a pergunta. Bora, Yash, bora, computador. Anda, computador. Oxe, esse computador tá mais baleado do que a crise do Covid. Vamos lá. Leve o Rodrigues, a partir de amanhã, cobraremos um adicional de juros porque sua dívida está a usar, já tem 3 dias de atraso. Tá bom. Ele manda um link dizendo que vai abrir o Mercado Livre. Vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver se vai abrir o link. É um. É dois. É três, minha paciência se esgotou. É quatro, cadê minha senha? É cinco, cadê minha senha? É seis, o site travou. É sete, o trade não abre mais. É oito, eu vou já desligar esse site. É nove, esse vídeo tá chato. É dez, esse vídeo tá insuportável. É onze, o trade travou. É quinze, deu pane. É 16, abri a senha. É 17, solicitar a senha. É 18, 1, 2, 3, 4, não sei, não sei, não sei. 17. Está bloqueado com causa de sua segurança. Está bloqueado. Então, Mercado Livre, vai se arrombar? O meu cloud chegou a continuar a dar. Pagar não pago não. Resumo, vamos lá. Aí o fulano vem, manda aqui um monte de oportunidade, de telefone de contato, vá tudo pros quintos dos infernos. Não vou, não pago, eu devo e não nego. Daqui a meia hora eu volto nesse site. Até já, fui.